Você falou conta de luz, conta de água. Como é que você paga a conta de luz com cartão de crédito? Tem como? Tem como, cara. Existe, assim, quando você fala em pagar boletos, esse tipo de transação com o cartão de crédito, muitas vezes envolve taxas. Se você tentar pagar no seu banco Itaú aí a sua conta de luz, você vai conseguir? Sim, mas vai pagar uma taxa que mesmo que você ganhe esses pontos, não compensa, tá? Já adianto. Mas existem aplicativos aí como 99Pay, PicPay, que te permitem fazer esse pagamento sem precisar pagar taxa e ganhar os pontos. Por isso que eu digo, dá para você concentrar suas despesas no cartão de crédito e viajar de graça sem pagar passagem no final do ano. Ah, não quero viajar. Vende esses pontos e bota dinheiro no bolso.